Salve, salve, gamers! Está tudo susto com vocês? Eu, o Gamer Gui Schroeder, vou jogar, galera, mais um game retrô, e esse é o Battle Pinball. Esse jogo, galera, só tem em japonês. Ele não tem em outra versão, por exemplo, em inglês. Mas não tem problema, galera, que eu vou ler para vocês. Vocês entenderam, galera? É claro que não, galera. Eu também, galera, entendi bagaça nenhuma do que eu falei. Mas eu fiz isso, galera, para poder descontrair um pouco. Vou jogar, galera, uma partida em cada uma dessas mesas de pinball, que são 4 no total. Começar por essa aqui, bora começar. Opa, Spectrum Man ou Ultraman, sei lá. Agora sim, que a partida começa. Opa, um campinho de futebol. Dá pra jogar uma peladinha nesse campinho de futebol? Ai, quase desceu. Não, desceu. Ai, destruiu ali, ó. O prédio virou esse bicho. Ai, acertei o buraco. Ah, adianta. Foi fora. Que bagaça. De novo, campinho de futebol. Não. Ah, isso. Ai, vem pra cá pra cima. Isso. Valeu. Desça não. Não. Isso, homem. Opa, ai! Foi direto pra baixo. Subiu de novo. Tome. Continue tomando. Ah, maneiro. Ah, desceu. Voltou. Desceu de novo. Se descida, bola. Se você sobe, eu desço. Sobe, eu desço. Ah, maneiro. Desceu pela, passou pela ponte. De novo. Ai, não. Caiu ali na abertura. Esse jogo, galera, é maneiro. Esse joguinho é maneiro. Ah, desceu. Bosta. Subiu de novo. Ah lá, de novo pela ponte. Desceu de novo pela ponte. Ah, vou lá pra baixo. Manda pra cima isso. De novo pela ponte. Ah, desceu. Para de descer, bola. Isso, manda lá pra cima. Isso. Voltou. Não. Não. Toma aí. Ah, de novo. Fui direto pra baixo. Manda pra cima de novo. Ah, para, boss. Se descida. Se você desce ou sobe. Vai subir de novo. Subiu. Toma aí no coco. Ai. Que bosta, bateu no bicho e desceu logo. Agora já subiu de novo. Tomem. Ah, para a bola. Esse que é um ping-pong, galera. Desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Ai, eu apertei não. Dei mole. Não usei a paleta da esquerda aqui. Dei mole. Tinha dado mole. Não. Ai. Quase que desceu. Tomei. Ai, desceu. Subiu de novo. Ai, desceu. Subiu de novo. Isso. Ah, boa, qual foi? Se descida. Ai.
Foi muito rápido, não deu tempo de vê-la passando pela palheta. Opa, acertei um prédio em construção. Não! Ai, o bonequinho tá ali embaixo, ele pediu. É o Spectro Man, sei lá. Ah, tem como tremer a mesa, não sabia disso. Isso aí, o Spectro Man. Fiquei no meio aí do buraco. Isso. Fiquei impedindo a bola passar. Tem mais um lado esquerdo da tela, ó. No outro buraco do lado esquerdo. Mais um Spectro Man. Opa! A bola que eu acertei lá em cima. Opa! Que isso? Que maneiro! A bola que eu acertei, galera, do lado direito lá, ela ficou parada lá. Maneiro, galera, vocês viram o que o Spectro Man fez? Será que é Spectro Man? Não sei. Parece ser, já que o jogo é a batalha. Maneiro. Não tinha visto isso não. Olha lá outra bolinha. Tá parada lá. Aí, manda força assim não. Forte, é rápido assim não. Melhor dizendo. Toma. Opa, de novo. Vou mandar um especial. Hadouken. Olha lá. Tomou. Detonou. Valeu, Spectro Man. Aí, acertei de novo essa bolinha. Nesse buraco. A bolinha nesse buraco. Suba. Ah, de novo apareceu o prédio. Toma, toma de novo. Opa. Que isso? A nave levou a bola. Que maneiro. De novo. Que legal. Vai pra onde? Ai, mandou pra cá. Que maneiro, galera. Ah, desceu. Que bagaça. Não, desceu de novo. Ah, não. Ali, aquele buraco ali do lado direito da tela, não tem um Spectro Man ali parado. Essa bola desceria aí. Será perdida? Será menos uma bola? Toma. Ai. Ai, detonei. De novo, vai aparecer de novo o Spectro Man. Apareceu. Tem que detonar esse bicho. Toma. Hadouken. Ah, passou aqui pela palheta. Que bosta. Adiantou nada ter ali o Spectro Man na defesa. Toma. Toma de novo. Toma também. Toma de novo não. Toma de... Ai, passou. Atravessou a bola. Atravessou a palheta da esquerda. É, opa, da direita, melhor dizendo. Vou reclamar nada. Falei toma de novo ali na... Não tinha tomado de novo. Não tinha tomado antes. É, toma também, né? Vou tomando aí. Isso. Opa. Maneiro. Ai, maneiro. A nave soltou um míssil. Ai, a bola desceu. Isso que não é maneiro, não. Ai, passou direto pro buraco. Agora não tem um Spectro Man aqui no meio, não. Só tem um Spectro Man no lado esquerdo da tela. Ai, vem rápido assim, não. Toma, tomou no coco. Toma de novo, de novo. Ai, o outro também tomou. Não. Ai, que legal. Ai, a bola passa pelo buraco do meio, galera. E foi pro lado esquerdo da tela, saiu. Subiu pro buraco da esquerda. E até tirou o Spectro Man do lado esquerdo. Apareceu o Spectro Man agora? Não, cadê o Spectro Man? Pra dar o Hadouken, agora apareceu. Toma, Hadouken. Ah, vem rápido assim não. Valeu, galera, ainda estou jogando a primeira mesa de Pinball. Dessa vez eu estou durando.
tô nem acreditando. Ai, quase que foi pra buraco. Ai. Não. Agora não passou, galera. Passou pelo buraco do meio, mas não passou pelo lado, não saiu pelo lado esquerdo. Game over. Mas não tem problema, que eu vou jogar, galera. A segunda mesa. A segunda mesa de pinball. Vou avançar, galera, porque não vou fazer a mesma coisa que eu fiz antes. Vou jogar, galera, agora essa segunda mesa aqui de baixo. Opa, parece um besouro. Ai, já começou passando por baixo, não. Passa agora de novo, não, não. Lá passou, aqui não. Passa aqui não. Passou. Que bosta. Opa, quebrou a vidraça. Toma no coco. Ai, vem pra cá pra cima. Isso, valeu. Ai, o bicho usou o raio. É imã, acho que é imã. Ai, não, foi pro meio. Não. Desceu. Ai, subiu. Subiu. Ah, galera, sei nem o que eu falei. Subiu, sei lá. Ai, é emoção, galera. É emoção fazer eu falar alguma coisa errada. Normal. Opa, maneiro. Olha lá o trenzinho. Levou minha bola. Foi pra onde? Ai. Trouxe pra esse bicho aqui. Tem que destruí-lo, sei lá, matá-lo. Nem sei. Ah, qual foi? Nem tinha ido lá. E uma vez pra lá. Fui pra primeira vez. Ah, de novo. Trouxe o raio. Chamou o imã. Não. Ah, desceu. Não, desceu de novo. Pode descer mais não. Vai, tremei a mesa. Ah, pro lado errado, isso. Toma no coco. Tomou duas vezes no coco. Tomou de novo. Não, direto pro meio não. Que bosta. Joguinho maneiro, galera. Isso, ai, direto pro meio. Não tinha como fazer nada. Não, game over. Foi direto pro meio do buraco. Agora, galera, vou jogar a terceira mesa de pinball. Segunda, terceira. Opa, dentro d'água. Maneiro as palhetas. Ah, ah, tá. Ai, já perdi a primeira bola, que bagaça. As palhetas são tipo conchas, sei lá. Maneiras. Essas águas vivas vão me atrapalhar não, né? Ai. Ai, não. Isso. Pensei que ia descer direto pro buraco. Isso, até que fez, subiu. Subiu maneiro. Destruir esse submarino? Nem sei. Que fumaça é essa? Que isso? Ai! O bicho não soltou fumaça? Não tava vendo nada no meio? Vem pra cá pra cima! Ai, ai. É, água viva, voltaram. Não, direto pro buraco. Foi direto pro meio do buraco. Que bagaça. Tá tremida. Ah, de novo. Foi pro meio do buraco. Quando vai pro meio do buraco, não tem como fazer nada. Olha lá, de novo. Pro meio do buraco, buraco. Game over. Agora, galera, vou jogar a quarta e última mesa de pinball. Que no caso é essa aqui. Uma, duas, três, quatro. Deu no mesmo. Essa mesa parece ser no espaço.
Ai, pensei que já ia descer. Desce não. Ah, desceu. Não. Ai. Vem rápido assim não. Isso, subiu. Não, desceu. Bagaça. Ai. Toma. Suba, suba. Ai. Não. Que bosta. Foi direto pro meio do buraco. Isso, toma no coco. Ai, desceu. Volta pra cima. Ah, qual foi? Vou durar nada. Acho que só mais uma bola eu já perco. Ai, quase. Não. Ah, já perdi. Game over, galera. Mas não tem problema, galera. Consegui mostrar pra vocês mais esse outro game retrô. Vou encerrar, galera, essa gameplay. E voltarei em breve com mais outros games no canal. Tamo junto, galera. E partiu.